Ele tá criando mais um peixe! Sabe, cara, a Siguro me contou que o reino dela tinha uma casa de tesouro cheia de conquistas da família dela. Talvez esse posto tenha um pouco desse tesouro. Foi só isso que ela disse, Mimir? Ela disse onde? Não, só que deixava escondido. Talvez aquelas runas ali ajudem um pouco. Quê? Não, ela nunca disse isso. Aquilo é uma chave? Para qual fechadura será essa chave? Nenhuma. Está quebrada. Não está quebrada, só está partida. Quem sabe a gente acha outra parte. Inimigo atrás de você, Kratos! Atrás de você, cara! Mimir, o que diziam as runas? Sigro, ela amava outro, um rei chamado Helg. Eles pareciam estar bem apaixonados, mas os pais dela não permitiram o casamento. Ah, Mimir, por favor. Não achou que era o primeiro amor dela, né? É, eu achei sim.
As lobas farejaram outra pista. Siga na direção que elas apontam. As nornas disseram que nada podia mudar o destino do Baldur. Isso mesmo. O que só me deixou mais determinada a tentar. E a sua história? Você enfrentou as irmãs do destino da sua terra natal, né? As lendas que eu ouvi sobre o fantasma de Esparta eram bem exageradas. Exageradas? Não a parte que fala de carnificina, justiça. A parte que dizia que você viaja no tempo para vencer uma batalha que perdeu. Tá na cara que forçaram a barra. Acreditar que o Thor manda a Serpente do Mundo de volta no tempo no Ragnarok é uma coisa. É a verdade. Os fios do destino alcançam toda a vida em tempo. As irmãs do destino abusaram o poder. Quando as desafiei, ameaçaram desfazer a minha existência. Eu as matei e usei os poderes delas contra Zeus. Essa é a coisa mais perigosa e irresponsável que já ouvi. As nornas não têm essa magia. Nem ninguém que eu já tenha visto nos reinos. Sim, já pensou? Se existisse, já seria do Odin. E se fosse do Odin, a gente ia estar mais fudido do que tá. O cheiro vem daqui. Temos que seguir para cima. Por aqui. Ali. Consegue abrir caminho no gelo? Agora as nornas fazem paredes de gelo mágicas? Não. Acho que a água congelou. Mais amigos seus. Não disse para vir aqui. Inimigos à esquerda. Não sei o que as nornas fizeram para levar os invasores a ficar de guarda. Não que eles saibam o que estão fazendo. Freya, obrigado pela ajuda. Sei que não era o seu objetivo. Quanto antes acharmos o seu filho, mais rápido você vai conseguir se concentrar. Espero que dê certo. Mesmo assim, obrigado. Muito bonito, mas manda uma carta pra ela quando a gente sair desse frio. Alguma coisa. Agora está mais forte. Por aqui. Opna!
encontramos. É sempre na terceira tentativa. Estão todos ouvindo esse sussurro sinistro? É como uma coceira na mente. Quer dizer que entramos no domínio delas. Fiquem a postos. Ilusões? Projeções, talvez. Mas não tenha certeza de nada. Não sabemos que tipo de criatura elas obrigaram a ficar de novo. Ótimo! Seus criadores. Ele busca uma redenção que sabe não merecer. Ele não consegue. Estamos nas nossas mentes? Ele parecia bem real. Detesto dizer isso, mas as partes da sua mente também vão ser reais. Parece que ele estava vigiando a saída. Familiar, mas é diferente, como uma lembrança confusa. E também bastante hostil. As irmãs já deviam saber que não podem me impedir. Ah.
destruidora de tudo que desejava proteger. Sempre tem alguém a quem culpar. Ela não consegue mudar. Sabe tudo, incansável e inveterado? Viram, vou dizer, o homem mais inteligente e vivo. Acho que essa aprovação toda tem uma vantagem. Pelo menos não precisamos nos apresentar. Não é pela sua reputação, Mimi. Elas veem a vida inteira de qualquer um que se aproxima. O que é aquilo? Uma aparição! Magia rebelde! Mire no núcleo rúnico! Caramba, olha aquela coisa! Calma! O centro primeiro, depois a fonte. Mais um presente do fundo Winter. A magia drenada tem que ir para algum lugar. Por aqui.
As normas estão naquela caverna. Em frente. Coceira sonora. Eu até gosto de moças sussurrando no ouvido, mas isso é bem incômodo. Sabia que fica tagarela quando está assustado? Assustado? Eu tô no máximo apreensivo pra caramba. E aliviar a tensão com humor é a tarefa sagrada de um companheiro de viagem. Como ousa? Tagarela.